Olá pessoal, e o governo Bolsonaro continua trabalhando contra os interesses da população brasileira. Todos nós temos colocado agora duas questões como muito relevantes para minimizar o sofrimento do povo do nosso país. A primeira delas é a garantia da vacina já, e isso o governo federal está patinando da mesma forma como vem fazendo desde o ano passado e não consegue garantir vacinas em quantidade suficiente para imunizar o povo brasileiro. E nós começamos a assistir à interrupção do processo de vacinação em vários lugares. Por outro lado, o tema relevante que se coloca ao lado dessa luta pela vacina já é o do auxílio emergencial. O povo brasileiro está vivendo uma situação de profundo sofrimento. É o desemprego, é a carestia, é a falta de condições para que as pessoas possam sobreviver, o crescimento da pobreza, da desigualdade e da fome. Por isso, nós estamos lutando desde o ano passado para que o governo adote uma nova etapa do auxílio emergencial, garantindo pelo menos os mesmos valores de R$ 600 a R$ 1.200 por família que era pago no ano passado, para o mesmo número de pessoas que recebeu no ano passado. O governo, no entanto, fala agora em auxílio emergencial para 30 milhões a menos de pessoas que receberam no ano passado, e vislumbrando um pagamento que vai de R$ 200 a R$ 250. Portanto, muito longe da realidade de fazer minimizar o sofrimento da população brasileira. E o que é mais grave, pagando apenas por 4 meses, tempo dentro do qual nós não vamos conseguir superar a pandemia, e ao mesmo tempo condicionando esse pagamento a adoção de uma série de medidas de corte de gastos, entre eles o corte de aumentos salariais para todos os funcionários públicos, inclusive de saúde e de educação, nesse período, e ao mesmo tempo também o corte do piso de gastos para a área da saúde e da educação. Como todo o povo brasileiro sabe, nós temos a garantia constitucional de que as prefeituras, os governos estaduais e o governo federal têm que gastar um valor mínimo das suas receitas, tanto para a saúde quanto para a educação, a cada ano. No governo Bolsonaro, isso já não está sendo cumprido. E o que é mais grave, agora o governo quer acabar com esse piso. Só na saúde, agora em 2021, nós vamos ter um corte de 37 bilhões de reais em relação ao que foi gasto em 2020. Na educação, o governo também não cumpriu em 2020 um gasto mínimo para a educação. E agora eles querem transformar isso em lei. Isso, na verdade, é inconstitucional. Nós vamos votar contra essa proposta, estamos arregimentando forças para derrubar essa proposição no Senado, porque ela caracteriza uma grande chantagem, ou seja, pagar o auxílio emergencial e cortar verbas importantes para a saúde e para a educação. Vamos lutar para que isso não aconteça. Queremos auxílio emergencial, mas queremos também verbas para a saúde e verbas para a educação.